like it was yesterday when I saw your face. You told me how proud you were, but walked away. If only I knew what I know today. Ooh. I will hold you in my arms. I would help you understand. Are you looking down upon me? Are you proud of who I am? Oh. If I am. Vamos lá compor-nos. Xepa. Xepa. Jurema. Ai. De onde é que isso veio? Opa, não sei. Mas alguma razão para estares aí com a lágrima no canto do olho? Opa, não sei, simplesmente assim veio. Ah, pronto. Ora bem, para já é fantástico naquilo que eu faço, eu trabalho em música. E é fantástico ver um menino como tu, aí, já com essa determinação, com essa coragem toda. E obviamente essa coragem toda às vezes faz com que tu possas querer dar passos para os quais ainda não estás completamente preparado. Sabes que a Cristina Aguilera é uma coisa gigante, enorme, maravilhosa. E estarás de acordo comigo quando te digo que não foi assim a tua melhor prestação, certo? Não foi má, mas não foi maravilhosa. E se calhar se tu tivesses escolhido uma canção mais para ti, em vez de quereres brilhar tanto com uma canção da Cristina Aguilera, a coisa tinha corrido de outra forma, não era? Mas pronto, eu acho que tu tens um talento fora de série. Acho que tens uma vida inteira para poderes levar isto para a frente e para seres um artista impressionante. Tu tens bom gosto, tens essas coisas todas. Portanto, há que pesar estas coisas todas e aprender com elas. Está bem? E nós gostamos mesmo de ti. João, o que eu acho é que sim, és novinho. Acho que tens muitíssimo, muitíssimo que aprender. Foste dominado pelos nervos, claro. Tens 12 anos, eu tenho 37 e estava aqui a roer as unhas. Como é evidente que estás nervoso, como é evidente que estás cansado, não estás habituado a isto. Eu entendo qualquer das decisões. Olha, amor, as galas vão ser muito mais fáceis, muito mais. E tu, para mim, és o meu querubim, és o meu anjo que me caiu do céu. Por isso vai-te lá sentar. Então, Mateus, duas cadeiras já estão ocupadas. Oh, e ele não cabe em si de contente.